Consegue andar? Não consigo nem ficar de pé. É mesmo? Minha força vem da maravilhosa Teta. Ela já sabe dos seus sentimentos por ela? Ainda não tive coragem para confessar o meu amor por ela. E também, eu sou um homem procurado. Dá pra ver? Você não pagou os seus impostos. Não tem nada a ver com impostos. Vou te explicar tudo quando estivermos com Teta. Teta! Lindíssima Teta! O rosto dela é como o sol. Teta! Lutem juntos! Distraiam o inimigo! Vou escapar! Her-Ahmeru! Pendua! Sehreia de gelo! Arrancar suas tripas! Corre, tia! Thank you.
Midjay, estou falando com você. Midjay, venha se sente comigo. Por aqui, eu tenho uma proposta. Midjay, estou falando com você. Ah, ele vai fugir! Vou matar!